Você sabia que em pleno 2023 ainda tem muitas forças policiais de elite lá nos Estados Unidos que preferem .45 ACP em 1911 até monofilar do que o 9mm que é utilizado ali padrão do exército americano? O calibre 45 ACP acho que não é novidade para ninguém, ele é mais forte que o 9mm, só que ele traz menos capacidade e um pouco de recuo maior. Só que para quem faz em média 1.000 disparos por semana, acabam tendo precisão e velocidade com o 45 ACP muito similar ao 9mm. Lógico, a balística dele é mais interessante, é um projétil bem mais pesado, 2mm mais largo. Mas a SWAT, Texas Rangers e outras forças de elite lá, eles nunca adentram sozinhos. Geralmente vem cinco agentes. As operações são tão inteligentes e tão rápidas que eles conseguem neutralizar muitas vezes suas ameaças sem sequer dar um disparo. Se quiser ver um vídeo completo sobre esse tema e ver mais argumentos ainda, dá uma olhadinha no vídeo fixado aí nos comentários e não se esquece de se inscrever no canal, porque tem bastante conteúdo assim.